Dominus vobiscum. Et tuo spirito tuo. Caríssimos irmãos e irmãs peregrinos, bem-vindos ao santuário, bem-vindos a este momento de oração. A todos saudamos, e de modo particular, os grupos inscritos nos serviços do Santuário de Portugal, da Diocese de Braga, 3 grupos, um grupo de Barcelos, um grupo de São Cláudio de Barco e a paróquia de Gualta. Da Diocese de Lisboa, 2 grupos, Obra de Santana, um grupo de doentes, Paróquia de Sobral de Montagraço, um grupo de peregrinos a pé. Da Diocese do Porto, as paróquias de São Mamede, Parafita, Divino Salvador e Lavra. Da Diocese de Viana do Castelo, a paróquia de Nossa Senhora de Fátima e a paróquia de São Tiago de Cardielos. Do estrangeiro, 12 grupos. 3 grupos vindos da Espanha, 2 grupos da Alemanha, 2 grupos dos Estados Unidos da América, 1 grupo da Argentina, 1 grupo do Brasil, 1 grupo da Irlanda, 1 grupo da Itália e ainda 1 grupo vindo de diferentes países. Saudamos estes peregrinos destes países em algumas das suas línguas. Peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a esta Vigília do Dia do Senhor. Com as nossas velas recordamos o nosso batismo e meditamos os mistérios gloriosos. O Senhor esteja convosco. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this Vigil of the Day of the Lord. With our lighted candles, let us remember our baptism, meditating on the glorious mysteries of the Rosary. The Lord be with you. Pellegrini di lingua italiana, siete benvenuti in questa vigilia del giorno del Signore. Con le nostre candele ricordiamo il nostro battesimo e contempliamo i misteri gloriosi. Il Signore sia con voi. Peregrinos de lingua spagnola, siete benvenidos a esta vigilia del Día del Señor. Con nuestras velas recordamos nuestro batismo y meditamos los misterios gloriosos del Rosario. El Señor esté con vosotros. Lieber Pilger Deutscher, der Herr sei mit euch. Estamos em noite vespertina do Dia do Senhor. Diante de nós brilha a chama de sírio aceso, que simboliza a luz da vida que, após a noite de trevas do sepulcro, brilha na manhã de Páscoa da ressurreição de Cristo e agora é a iluminação para as trevas da noite do caminho dos homens. Foi o próprio Jesus que disse: Eu sou a luz do mundo, quem me segue terá a luz da vida. E São João afirma: Esta era a luz verdadeira que, vindo ao mundo, a todos ilumina. Também aqui em Fátima, nas suas aparições aos pastorinhos,
Nossa Senhora, abrindo as mãos, lhes transmitiu a luz que é Deus. Agora as nossas velas vão ser acesas a partir deste círio e significam essa luz, a luz da nossa fé. Elas, com a sua chama, são a expressão de veneração, de celebração festiva e proclamam a nossa missão de cristãos no mundo, como portadores da luz de Cristo. Cantemos. Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos deste a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus, por Cristo nosso Senhor. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. The resurrection of Jesus. La resurrezione di Gesù. La resurrezione del Hijo de Dios. Do Evangelho de São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro, e entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: "Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou.
lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia. Nossa Senhora de Fátima, Senhora cheia de alegria na ressurreição do vosso Filho, vencedor da morte e do pecado, dai-nos as graças de que necessitamos para resistirmos ao pecado e nos levantarmos do erro e do desânimo e assim nos predispormos para as alegrias da ressurreição. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai e Filho, Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor,
Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. The Ascension of Jesus. L'ascensione di Gesù al cielo. L'ascensión del Señor al cielo. Y lo sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. Nossa Senhora de Fátima, Senhora da contemplação do vosso Filho Jesus na glória do Pai, ajudai-nos a manter sempre viva a ligação ao coração de Jesus, pois só Ele é o caminho para o Pai, e transformai a nossa vida no projeto de vida do Evangelho do vosso Filho. Rezamos com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve, María. Llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús.
Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo. The descent of the Holy Spirit. La discesa dello Spirito Santo. La venida del Spirito Santo. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento che si abbatte impetuoso e riempì tutta la casa dove si trovavano. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro. E tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. Nossa Senhora de Fátima, Senhora da plenitude do Espírito Santo, intercedei para que sobre nós o mesmo Espírito desça e Ele nos abrace no seu amor, nos santifique e nos ajude a anunciar o Evangelho pela palavra e pelo testemunho de vida. Rezamos com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a Assunção de Maria ao Céu. The Assumption of Mary into Heaven. L'Assunzione de Maria al Cielo. L'Assunción de Maria al Cielo. If you were raised with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Think of what is above, not of what is on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, your life, appears, then you too will appear with him in glory. Nossa Senhora de Fátima, Senhora da glória e felicidade eternas, levai-nos também a nós a participar da vossa felicidade e convosco viver em glória eterna. Rezamos com os nossos irmãos de língua inglesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. The crowning of Our Lady, Queen of Heaven. L'incoronazione de Maria, Regina del Cielo e della Terra. La coronación de Maria como Reina e Señora de todo lo criado. Dann erschien ein großes Zeichen am Himmel, eine Frau mit der Sonne bekleidet, der Mond war unter ihren Füßen und ein Kranz von 12 Sternen auf ihrem Haupt.
Nossa Senhora de Fátima, Senhora Soberana, nós vos suplicamos que sejais Rainha das nossas vidas e dos nossos projetos de vida. Educai-nos e, nas dificuldades, sede a nossa segurança. Rezamos com os nossos irmãos de língua alemã. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, amor-vos,
Irmãos e irmãs, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão, seguimos lado a lado com irmãos e irmãs que partilham conosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixamo-nos guiar pela cruz de Cristo e levamos conosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Brothers and sisters, came, let us walk in the light of the Lord. In procession, we follow with brothers and sisters who share us the same desire to follow the Lord Jesus. We allow ourselves to be guided by the cross of Christ, and we take with us the image of the Mother of God, help and protection of the people of God. Fratelli e sorelle, venite, camminiamo alla luce del Signore. In processione, camminiamo come fratelli e sorelle che condividono la stessa volontà di seguire il Signore Gesù. Lasciamoci guidare dalla luce di Cristo e portiamo con noi l'immagine della Madre di Dio, aiuto e protezione del popolo di Dio. Hermanos e hermanas, venid, caminemos alla luce del Signore. En procesión, seguimos junto a hermanos e hermanas que comparten con nosotros la misma voluntad de seguir al Señor Jesús. Nos dejamos guiar por la cruz de Cristo y llevamos con nosotros la imagen de la Madre de Dios, auxilio y protección del pueblo de Dios. A nossa procissão é um caminhar comunitário para expressar com oração e o movimento uma relação particular com Deus. Maria, de facto, acompanha-nos e encaminha-nos. Por isso, lhe apresentamos os nossos louvores, as nossas súplicas, os nossos pedidos e aclamamos cantando. Jesus.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Rezemos por la conversión de los pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostra. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Senhor, é por
Rezemos pela paz no mundo. Preghiamo per la pace nel mondo. Rezemos por la paz en el mundo. Let us pray for peace in the world. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco. Preghiamo per il Papa Francesco. Rezemos por el Papa Francisco. Let us pray for Pope Francis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Maria.
Faça agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedicorum gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ao terminarmos esta nossa oração, despedimos-nos de Nossa Senhora, cantando-lhe o hino de louvor, Salve Regina. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Podemos apagar as nossas velas. Convidamos todos a fazerem silêncio neste lugar de oração. Desejamos uma boa noite a todos, um bom regresso a vossas casas, um bom descanso. Bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Hagamos silencio en este lugar de oración. Buenas noches a todos. Bendigamos al Señor.